O que que é o delay? O delay é o tempo que gasta para a informação chegar até você, tá? Então, o delay é a informação que gasta. Porque pensa comigo, olha só. Eu estou aqui no estúdio aqui, né, dando a aula. Esse vídeo está sendo capturado por essa câmera e ele faz um caminho muito específico. Esse vídeo que está sendo transmitido ao vivo, ele passa pela internet, pelo meu modem aqui de casa, depois ele passa pelo meu provedor de internet, depois vai para a nuvem, depois vai para tal lugar, depois vai para o outro data center, para depois chegar na sua casa e você receber essa informação. Isso se chama delay, né? É o tempo de atraso, é o tempo que gasta para uma informação ir de um lugar para o outro. Agora, isso acontece mesmo. Às vezes a internet no celular, né? O delay no celular ele é mais lento. Olha, ou melhor, ele é menor. O delay do celular ele é menor do que você estar ali assistindo pelo computador ou pela televisão, ou vice-versa. Eu vou dar um exemplo para vocês. Esse vídeo aqui, ó, que está acontecendo agora, ele tem um delay de uns 10, 20 segundos. Então, quando eu falo, demora 20 segundos para chegar na sua casa. Quando eu estou dando aula na quinta-feira, esse tempo é maior ainda, é uns 40 segundos. Às vezes chega até 1 minuto. É o tempo de atraso. Então, palavrinha nova aí para vocês, tá? É o tempo que gasta para uma informação chegar até você. É o tempo de atraso, né? Todo mundo já deve ter visto entrevista em jornal. E aí a pessoa está conversando com o repórter. E aí o repórter demora, fica lá esperando. A pessoa pergunta: e aí, como estamos no jogo de futebol agora? Tá tudo programado para manifestação? Ou sei lá, ele pergunta alguma informação e a pessoa demora uns 3 segundinhos, depois começa a responder. Esse tempo que a informação trafega é chamado de delay, tá? É o tempo de atraso, tá bom? Então isso é comum, tá? Às vezes o celular é mais rápido que o computador ou vice-versa. No computador fica mais rápido do que no celular, tá?